Caríssimos irmãos e irmãs, um feliz domingo, dia do Senhor para todos, de modo especial aqueles que também nos acompanham pela TV web Ode à Pititinga. Temos como ação de graças o aniversário de nossa querida irmã Miralva Lima, que aconteceu ontem. Ação de graças por Liz e Hilton. Ação de graças pelo dom da vida de Igor Roberto de Almeida Moreira. Também suplicamos ao Senhor o descanso eterno de Ariomar de Souza Almeida e Heitor da Silva Souza. Nesse domingo, nós devemos ter em mente e considerarmos que somos os ramos na vinha do Senhor. Se nós não produzirmos bons frutos, estarmos ligados à videira, o que será de nós? Seremos arrancados e jogados fora. Que não haja essa realidade triste, mas que estejamos sempre nos alimentando da seiva que vem deste tronco da vinha do Senhor, que nos alimenta, nos encoraja e nos faz sempre agir no bem para produzirmos os bons frutos e agradarmos a Deus. Assim vamos receber em nosso meio o sacerdote e darmos início a essa missa do quinto domingo da Páscoa. O Senhor ressurgiu, aleluia, aleluia. É o Cordeiro Pascal. Aleluia, aleluia. Imolado por nós. Aleluia, aleluia. É o Cristo Senhor. Ele vive e venceu. Aleluia. O Cristo Senhor ressuscitou. A nossa esperança realizou, vencida a morte para sempre, triunfa a vida eternamente. O Senhor ressurgiu, aleluia, aleluia. É o Cordeiro Pascal, aleluia, aleluia. Imolado por nós, aleluia, aleluia. É o Cristo Senhor, ele vive e venceu, aleluia. O Cristo remiu a seus irmãos, a paz conduziu por sua mão, do Espírito Santo unido esteja. Família de Deus que é a igreja. O Senhor ressurgiu, aleluia, aleluia. É o Cordeiro Pascal, aleluia, aleluia. Imolado por aleluia. O Cristo, nossa Páscoa, se imolou. Seu sangue da morte nos livrou. Como do mar atravessamos e a terra prometida caminhamos. O Senhor ressurgiu. Aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia.
imolado por nós. Aleluia, aleluia. É o Cristo Senhor, ele vive e venceu. Aleluia. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Cantai ao Senhor um cântico novo, porque ele fez maravilhas aos olhos das nações e revelou sua justiça. Aleluia. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A vós, irmãos e irmãs, paz e fé da parte de Deus, o Pai, e do Senhor Jesus Cristo. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Ato penitencial. Todos juntos, está aí no folheto de vocês aí. Senhor Deus Todo-Poderoso, atendei benigno as preces do vosso povo. Ao celebrarmos a maravilha da nossa criação e a maravilha ainda maior da nossa redenção, dignai-vos abençoar esta água. Foste vós que a criastes para fecundar a terra, para lavar nossos corpos e refazer nossas forças. Também a fizestes instrumento da vossa misericórdia. Por ela libertastes o vosso povo do cativeiro e aplacastes no deserto a sua sede. Por ela os profetas anunciaram a vossa aliança, que era vosso desejo concluir com a humanidade. Por ela finalmente consagrada pelo Cristo no Jordão, renovastes pelo banho do novo nascimento a nossa humanidade ferida pelo pecado. Que esta água seja para nós uma recordação do nosso batismo e nos faça participar da alegria dos que foram batizados na Páscoa. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Eu te peço desta água que tu tens, é água viva, meu Senhor. Tenho fome de amor, e acredito nesta fonte de onde vens. Vem de Deus está em Deus também é Deus, e Deus contigo traz um só. És água viva, é vida nova, e todo dia me batizas outra vez. Me fazes renascer, me fazes reviver. Eu quero água desta fonte de onde vens. Eu te peço desta água que tu tens, é água viva, meu Senhor. Tenho sede, tenho fome de amor, e acredito nesta fonte de onde vens. Vem de Deus está em Deus, também é Deus, e Deus contigo faz um só. Eu, porém, que vim da terra e volto ao pó, quero viver eternamente ao lado de ti. É água viva, é vida nova, e todo dia me batizas outra vez. Me fazes renascer, me fazes reviver. Eu quero água desta fonte de onde vem.
Eu te peço desta água que tu tens, é água viva, meu Senhor. Tenho sede, tenho fome de amor, e acredito nesta fonte de onde vens. Vem de Deus, está em Deus, também é Deus, e Deus contigo faz um só. Eu, porém, que vim da terra e volto ao pó, quero viver eternamente ao lado seu. É água viva, é vida nova, e todo dia me batizas outra vez. Me fazes renascer, me fazes reviver. Eu quero água desta fonte de onde vens. Eu te peço desta água que tu tens, é água viva, meu Senhor. Tenho sede, tenho fome de amor, e acredito nesta fonte de onde vens. Vem de Deus, está em Deus, também é Deus, e Deus contigo faz um só. Eu, porém, que vim da terra e volto ao pó, quero viver eternamente ao lado seu. É água viva, é vida nova, e todo dia me batizas outra vez. Me fazes renascer, me fazes reviver. Eu quero água desta fonte de onde vens. Eu quero água desta fonte de onde vens. Eu quero água desta fonte de onde vens. Oremos, Deus Todo-Poderoso, nos purifique de nossos pecados e, pela celebração desta Eucaristia, nos torne digno da mesa do seu reino. Amém. Hino de louvor à Santíssima Trindade. Glória, aleluia, glória a Deus, és o trino Deus, é Senhor e Rei, eu canto glória. Glória, aleluia, glória a Deus, és o trino Deus, é Senhor e Rei, eu canto glória. Este canto sempre irei cantar, oh, glória a Deus. Glória, aleluia, glória a Deus. És o trino Deus, és Senhor e Rei, eu canto glória. Glória, aleluia, glória a Deus. És o trino Deus, és Senhor e Rei, eu canto glória. Este canto sempre canta, oh, glória a Deus. Glória, aleluia, glória a Deus. És o trino Deus, és Senhor e Rei, eu canto glória. Glória, aleluia, glória a Deus. És o trino Deus, és Senhor e Rei, eu canto glória.
te canto, sempre irei cantar. Oh, glória a Deus, glória, aleluia, glória a Deus. És o Filho Deus, és Senhor e Rei, eu canto glória, glória, aleluia, glória a Deus. És o Filho Deus, és Senhor e Rei, eu canto glória. Eterno e Todo-Poderoso, realizai sempre em nós o mistério da Páscoa e aos que vos dignastes renovar pelo santo batismo, concedei com o auxílio da vossa proteção dar muitos frutos e chegar às alegrias da vida eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, e vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Amém. A palavra de Deus nos convida a testemunhar a fé no ressuscitado e viver o amor fraterno, unidos a Cristo como ramos à videira. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, Saulo chegou a Jerusalém e procurava juntar seus discípulos. Mas todos tinham medo dele, pois não acreditavam que ele fosse discípulo. Então Barnabé tomou Saulo consigo, levou-o aos apóstolos e contou-lhes como Saulo tinha visto o Senhor no caminho, como o Senhor lhe havia falado e como Saulo havia pregado em nome de Jesus, publicamente na cidade de Damasco. Daí em diante, Saulo permaneceu com eles em Jerusalém e pregava com firmeza em nome do Senhor. Falava também e discutia com os judeus de língua grega, mas eles procuravam matá-lo. Quando ficaram sabendo disso, os irmãos levaram Saulo para Cesareia e daí o mandaram para Tarso. A igreja, porém, vivia em paz em toda a Judéia, Galiléia e Samaria. Ela consolidava-se e progredia no temor do Senhor e crescia em número com a ajuda do Espírito Santo. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Grande assembleia, Senhor, sois meu louvor em meio à grande assembleia. Sois meu louvor em meio à grande assembleia. Cumpro meus votos ante aqueles que vos temem. Vossos pobres vão comer e saciar-se, e os que procuram o Senhor louvarão. Seus corações têm uma vida para sempre, seus corações têm uma vida para sempre. Senhor, sois meu grande assembleia. Lembrem-se disso os confins de toda a terra, para que voltem ao Senhor e se convertam, e se prostrem adorando diante dele todos os povos e as famílias das nações.
somente a Ele adorarão os poderosos, os que voltam para o pó o louvarão. Senhor, sois meu louvor em meio à grande assembleia. Para Ele aonde viver a minha alma, toda a minha descendência de servir, as futuras gerações anunciará o poder e a justiça do Senhor, e ao povo novo que há de vir e dirá: eis a obra que o Senhor realizou. Senhor, sois meu louvor em meio à grande assembleia. Leitura da primeira carta de São João. Filhinhos, não amemos só com palavras e de boca, mas com ações e de verdade. Aí está o critério para saber que somos da verdade e para sossegar diante dele o nosso coração, pois, se o nosso coração nos acusa, Deus é maior que o nosso coração e conhece todas as coisas. Caríssimos, se o nosso coração não nos acusa, temos confiança diante de Deus. E qualquer coisa que pedimos, recebemos dele, porque guardamos os seus mandamentos e fazemos o que é do seu agrado. Este é o seu mandamento, que creiamos no nome do seu Filho Jesus Cristo e nos amemos uns aos outros de acordo com o mandamento que ele vos deu. Quem guarda os seus mandamentos permanece com Deus e Deus permanece com ele. Que ele permanece conosco, sabemo-lo pelo Espírito que ele nos deu. Palavras do Senhor. Graças a Deus. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós.
proclamação da boa notícia de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus disse a seus discípulos: Eu sou a videira verdadeira e meu Pai é o agricultor. Todo ramo que em mim não dá fruto, ele o corta. E todo ramo que dá fruto, ele o limpa, para que dê mais fruto ainda. Vós já estáis limpos por causa da palavra que eu vos falei. Permanecei em mim, e eu permanecerei em vós. Como o ramo não pode dar fruto por si mesmo, se não permanecer na videira, assim também vós não podereis dar fruto se não permanecerdes em mim. Eu sou a videira e vós os ramos. Aquele que permanece em mim e eu nele, esse produz muito fruto, porque sem mim nada podeis fazer. Quem não permanecer em mim será lançado fora como um ramo e secará. Tais ramos são recolhidos, lançados no fogo e queimados. Se permanecerdes em mim e em minhas palavras permaneceres em vós, pedi o que quiserdes e vos será dado. Nisto meu Pai é glorificado, que deis muito fruto e vos torneis meus discípulos. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Podemos sentar. Como a própria liturgia nos anima, nos conscientiza e nos dá certeza que nós, o povo de Deus, marcados pelo sinal do batismo, somos convidados a permanecer com Ele. Mas quem conduzirá essa consciência é o Espírito Santo. É o Espírito Santo que vai dizer para nós, que vai iluminar a nossa mente, o nosso coração, para que a gente possa fazer um novo discernimento nesse tempo em que nós vivemos. É o tempo da santidade. Pode olhar daqui para frente até o Pentecoste. A liturgia sempre está nos apontando a direção do Espírito que vem para justificar, conscientizar, marcar a nossa vida com Ele, ligado a Jesus. É o Espírito que Deus manda em nome do Filho, porque o Filho agora volta para o céu, para o seio do Pai, mas é o Espírito que vem, e vem nos iluminar, manter longe de nós as trevas com a sua luz, e com isto nós vamos nos preparando para esse grande encontro definitivo com Jesus e o Pai no Espírito. O Pentecostes se aproxima, por isso precisamos estar nos preparando para esse grande momento que o Espírito de Deus permaneça em nós, para que o Espírito de Deus permaneça em nós. O tema da nossa liturgia, da nossa celebração, da nossa missa,
eu coloquei aqui, unidos a Cristo e ao Pai, permaneci em mim. É uma unidade. Então você e eu devemos permanecer, né, unidos a Cristo. Porque Cristo é o caminho que nos conduzirá ao Pai. Por isso, no Evangelho, Jesus declara: eu sou a videira e o Pai é o agricultor. Jesus fala para ensinar, educar e mostrar que o novo tempo está presente, mas que passa pela ação um com o outro, ação humana. Assim como o agricultor. O agricultor cuida da terra e não cuida sozinho. E ele vai contar com alguém que irá tratar da terra, cuidar da videira, para poder os frutos aparecer. Então Jesus tentava esclarecer que o novo tempo chegou. Ele é a videira e a comunidade são os ramos. Por isso Jesus diz que a videira, que é a comunidade de fé, somos nós, é aquela que acolhe o quê? A palavra que ele comunica. Então nós aqui somos uma comunidade de fé. Mas só podemos dizer eu sou de Cristo se eu tiver a capacidade de escutar a palavra e colocar em prática. Aí eu posso dizer abertamente, eu sou de Cristo, porque pertenço a uma comunidade de fé. E nada no mundo vai me influenciar para que eu possa perder o dinamismo da minha fé. Em nome de Cristo vai surgir muitos, muitos defensores. Mas precisamos fazer o nosso discernimento. Por isso, é ela quem purifica a palavra. É ela quem purifica. É ela quem liberta. E é ela quem capacita, né, para a missão que somos enviados. Nós somos ouvintes desta palavra que ela nos fala hoje e traz o colírio aos nossos olhos, que é o Evangelho. Por isso, irmãos, quem não produzir frutos que são justiça, amor, partilha, solidariedade, pode ou poderá, só quem pratica esses gestos é quem poderá afirmar que está unido a Cristo como ramo, que não, e quem não permanecer nela é morto, é e secará e será queimado. Não tem sentido o homem perder a dimensão da fé, porque se torna uma pessoa viva, mas morta diante de Deus. Então nós não queremos ser essa pessoa viva como somos, mas distante de Deus. Que nós estamos ligados a Ele. E a ligação que Ele nos deixou, eu falo sempre a vocês, são os sacramentos. É o gesto com que a igreja pode dizer: eu sou de Cristo, porque estou ligado a Ele pelo sinal sacramental
desde o batismo. E vamos permanecer constantemente, porque o batismo nos impulsiona passo a passo até o momento da Eucaristia. Na Eucaristia nós encontramos, nos alimentamos, e aí Ele faz morada em nós, porque nós demos o espaço para Ele. Podemos permanecer com Ele e Ele conosco. Por isso, meus irmãos, permanecer nele, quem não permanece nele é morto. Por isso, a alegria do camponês, do qual Jesus se refere como ramo e agricultor, a alegria do camponês é ver a sua plantação produzindo muitos frutos. Se você acompanha algum comentário na televisão, vocês verem os grandes agricultores de nosso país falando nesse nível de o desejo de colher toneladas e mais toneladas de soja, de feijão e outras coisas. Para eles é uma felicidade, porque eles veem os frutos do seu trabalho. Assim também é Jesus. Jesus não está falando de você produzir banana, manga, feijão, não. Jesus está falando de você produzir o amor, a justiça, a solidariedade, a partilha, esta comunhão. É que o agricultor, que é Deus, espera de você, camponês, colaborador, ligado ao filho, que é a videira, e a videira, o filho, lhe entregará ao agricultor, que é o pai. Por isso, a glória do pai é ver a comunidade comprometida com o seu projeto, unida a Jesus, que é raiz da nova comunidade humana, da nova humanidade, da nova sociedade, fortalecida da palavra que é o Filho, a videira. É uma fé, e uma fé sem ação é morta. A fé é o amor, que é a caridade, configura nossa vida pessoal, nascida e alimentada na Páscoa do Senhor. Por isso, precisamos ser podado. Podado aqui é você anular o pecado, é limpar o pecado do seu corpo, porque você está ligado ao tronco, à videira, sugando a ceifa da videira para produzir fruto. Por isso não pode ter nenhuma situação que venha diminuir ou complicar o seu produto, a sua ação de misericórdia para com o outro. Por isso, meus irmãos, precisamos ser podado dia a dia, através da nossa conversão. Da nossa conversão, para limpar das sujeiras, nossas faltas, e assim podemos permanecer com Cristo, que é a videira. Irmão, só é possível ser de Deus quando testemunhamos a fé de confiança na videira. É aí daremos muitos frutos. É o que Ele fala para nós, nos confirma que quem está com Ele
só produz coisas boas, dóceis. Por isso, para que o nosso povo possa receber a ceifa retificadora, está unida à videira. Se não permanecer em mim, diz ele, não podereis dar frutos. Eu acredito que nós cristãos missionários, nós temos um peso, viu, gente? Diante dessa comunicação, diante desse testemunho pelo mundo afora, se a boa notícia chegou até nós, porque alguém nos transmitiu, se não, tinha morrido na história, e nós ainda estávamos esperando por essa boa notícia. Então, se alguém testemunhou, chegou até nós, qual é a nossa missão? É testemunhar hoje, para que o dia de amanhã possa ser usufruído com os seus frutos de hoje. Por isso, nós somos responsáveis na nossa história, na continuação do projeto de Deus que confiou pelo batismo a você e a todos nós. Por isso, meus irmãos, se não permanecer em mim, não podereis dar frutos. Precisamos ser podado, morrendo para muitas coisas, para que a ceifa de Cristo possa ser a principal corrente da nossa vida. Jesus faz essas comparações justamente bem prática, para que os seus ouvintes possam conhecer o tempo que estão vivendo, fazendo memória do passado, quando ele diz, eu sou. Recorda a palavra que Deus falou a Moisés, eu sou aquele que vem o salvar. Em outros momentos, Jesus se declara, eu sou a porta, eu sou o caminho, eu sou o bom pastor. Tantos momentos, conforme a necessidade, Jesus sempre está se declarando quem ele é, já que a comunidade não quer reconhecer fisicamente, muitas vezes pelas suas trabalho pastoral, mas ele apela para que eles lembrem-se das escrituras, o que falava as escrituras em relação ao Messias. Ele já chegou, ele está aí. Então hoje podemos dizer, ele está no meio de nós, através dos sacramentos que recebemos, e devemos viver os seus valores, testemunhando tudo isso para o mundo que ainda precisa ser esclarecido. O mundo ainda passa por muita necessidade. Por isso, nós cristãos temos um peso muito grande de responsabilidade, né, para ver esse tempo novo que estamos vivendo, marcado pela presença do Espírito que vem nos santificar a nossa vida através das nossas ações. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Professamos então a nossa fé dizendo, creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria,
padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Preces da Assembleia. Irmãos e irmãs, o Senhor nos diz que qualquer coisa que pedimos e receberemos, se guardares os seus mandamentos, decididos a permanecer nele, dirijamo-lhes confiante nossas preces, dizendo: tornai-nos, Senhor, sempre mais unidos a vós. Tornai-nos, Senhor, sempre mais unidos a vós. A Igreja primitiva considerava-se no temor de Deus: fazei, Senhor, que também hoje a Igreja em percurso sinodal, sob o protagonismo do Espírito, caminhe unida como vosso povo, fiel à missão que lhe confiastes, nós vos pedimos. Tornai-nos, Senhor, sempre mais unidos a vós. Vossos pobres vão comer e saciar-se. Canta o salmista: inspirai aos governantes políticas públicas que incluam os que estão à margem da sociedade. Nós vos pedimos. Tornai-nos, Senhor, sempre mais unidos a vós. Somos chamados a amar não só com palavras, mas com ações e de verdade. Dai aos vossos fiéis a coragem de sair dos espaços limitados e protegidos para testemunhar seu ser cristão junto aos mais necessitados. Nós vos pedimos. Tornai-nos, Senhor, sempre mais unidos a vós. Cristo é a videira, nós os ramos. Assim como os ramos estão uns à videira, tornai-nos internos de vosso Filho, para darmos frutos de vida nova, de misericórdia e de paz, provenientes de sua ressurreição. Nós vos pedimos. Tornai-nos, Senhor, sempre mais unidos a vós. Aquele que permanece em Jesus produz muito fruto. Acolhei a prece que está em nosso coração. Nós vos pedimos. Tornai-nos, Senhor, sempre mais unidos a vós. Senhor nosso Deus, que conheceis a vinha que somos nós e dela cuidais com carinho, acolhei as preces que vos apresentamos. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Eu vejo a luz do novo, por isso alegre sou. Em toda pequena oferta, na força da união, do pobre que se
estou na mão que foi estendida no dom da libertação. Nascendo uma nova vida, eu vejo ressurreição. Eu creio no mundo novo, pois Cristo ressuscitou. Eu vejo sua luz no povo, por isso alegre estou. Bendito seja o Senhor Deus do universo, pelo pão que recebemos de vossa bondade, fruto da terra e do trabalho humano, que agora vos apresentamos e para nós se vai tornar o pão da vida. Bendito seja Deus para sempre. Bendito seja o Senhor Deus do universo, pelo vinho que recebemos de vossa bondade, fruto da videira e do trabalho humano, que agora vos apresentamos e para nós se vai tornar o vinho da nossa salvação. Bendito seja Deus para sempre. Lavar-me, purificar-me de todas as minhas faltas. Eu creio no mundo novo, pois Cristo ressuscitou. Eu vejo sua luz no povo, por isso alegre estou. Nas flores oferecidas, quando se dá perdão, nas dores compadecidas, eu vejo ressurreição. Eu creio no mundo novo, pois Cristo ressuscitou. Eu vejo sua luz no povo, por isso alegre estou. Irmãos e irmãs, para que o meu e o vosso sacrifício, a vida de nossos irmãos que aniversariam, Miralva Lima, Igor Roberto e também ação de graças por Liz e Hilton, acrescentando também pelo descanso de Ariomar de Souza Almeida e Heitor da Silva Souza. Seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem de toda a Santa Igreja. Ó Deus, pelo venerável intercâmbio desse sacrifício, nos fizestes participar da vossa única e suprema divindade, concedei, nós vos pedimos, que conhecendo a vossa verdade e testemunhamos pela prática das boas obras, por Cristo Senhor nosso. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É o nosso dever e a nossa salvação. Na verdade, é digno e justo, é nosso dever e salvação proclamar vossa glória, ó Pai, em todo o tempo, mas com maior júbilo louvar-vos nesse tempo, porque Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Pois, destruindo o que era velho, toda a criação decaída é renovada em Cristo, nos foi recuperado a integridade da vida. Por isso, transbordando de alegria pascal, exulta a criação por toda a terra, também as virtudes celestes e as potestades angélicas proclamam um hino à vossa glória, cantando com toda a igreja a uma só voz. Santo, santo, santo é o Senhor Deus do universo. Resplandecem da sua glória. Hosana, hosana, hosana no alto dos céus.
Hosana no alto dos céus. Hosana, Hosana, Hosana no alto dos céus. Na verdade, vós sois santo, ó Deus do universo, e tudo que criastes proclama o vosso louvor. Porque, por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, e pela força do Espírito Santo, dai vida e santidade a todas as coisas, e não cessai de reunir para vós um povo que vos ofereça em toda parte, do nascer ao pôr do sol, um sacrifício perfeito. Por isso, ó Pai, nós vos suplicamos, santificai pelo Espírito Santo as oferendas que vos apresentamos para serem consagradas, a fim de que se tornem o corpo e o sangue do vosso Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, que nos mandou celebrar este mistério. Enviai o vosso Espírito Santo. Na noite em que ia ser entregue, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, pronunciou a bênção de ação de graças e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, ó Pai, memorial da paixão redentora do vosso Filho, da sua gloriosa ressurreição e ascensão ao céu, e enquanto esperamos sua nova vinda, nós vos oferecemos em ação de graças este sacrifício vivo e santo. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Olhai com bondade a oblação da vossa igreja. Reconhecei nela o sacrifício que nos reconciliou convosco. Concedei que, alimentando-nos com o corpo e o sangue do vosso Filho, repleto do Espírito Santo, nos tornemos em Cristo um só corpo e um só Espírito. O Espírito nos una num só corpo. Que o mesmo Espírito faça de nós uma eterna oferenda para alcançarmos herança com os vossos eleitos, a Santíssima Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os vossos santos apóstolos e gloriosos mártires e todos os santos que não cessam de interceder por nós na vossa presença. Fazei de nós uma perfeita oferenda. Nós vos suplicamos, Senhor, que esse sacrifício da nossa reconciliação estenda a paz e a salvação ao mundo inteiro. Confirmai na fé e na caridade a vossa igreja, enquanto caminha neste mundo, com o vosso servo Papa Francisco, nosso bispo Antônio Torinho, com os bispos do mundo inteiro, os presbíteros e diáconos e os outros ministros e o povo por vós redimido, atendei propício às preces desta família
que reunistes em vossa presença, reconduzi a vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos e filhas dispersos pelo mundo inteiro. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Acolhei com bondade no vosso reino os nossos irmãos e irmãs. Ariomar de Souza Almeida e Heitor da Silva Souza, que partiram desta vida, e todos os que morreram na vossa amizade, unidos a eles esperamos também nós saciar-nos eternamente da vossa glória, por Cristo Senhor nosso. Por ele dais ao mundo todo o bem e toda a graça. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Confiança, oração que o Senhor Jesus nos ensinou. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança e aguardamos feliz esperança e a vinda do nosso Salvador, Jesus Cristo. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olhei os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dá-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Que a paz do Senhor esteja com vocês. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes somos nós convidados a participar do banquete nupcial do Cordeiro. Eis o Cordeiro de Deus. É este que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salva. Que o corpo e o sangue de Cristo nos guarda, nos livre de todos os males e nos conduza à vida eterna. Amém. Alimenta
de ti. És o pão da vida, inflamas com o teu amor toda a humanidade. O pão do céu és tu, Jesus, e há de amor nos transformas em ti. Esta terra, tu permaneces entre nós e nos leva contigo à tua casa, onde estaremos junto a ti toda a eternidade. Vive para sempre, Deus entre nós, Deus para nós, Deus em meio a nós. O pão do céu és tu, Jesus, guia de amor, nos transformas em ti. O pão do céu és tu, Jesus, guia de amor, nos transformas em ti. O pão do céu és tu, Jesus, guia de amor, nos transformas em ti. Eu sou a videira verdadeira, e vós os ramos, diz o Senhor. Aquele que permaneceu em mim, e eu nele, esse produz muito fruto. Oremos. Senhor, nós vos pedimos, permanecei com a misericórdia junto ao vosso povo e fazei passar da antiga para a nova vida aqueles que iniciastes nos mistérios celestes. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
breve instante para os avisos. Aqueles que nos acompanham pela TV web Hora Pititinga e aqueles que desejarem, logo mais, às 18 horas, haverá missa na Conceição do Monte. Quarta-feira, que é o dia de São José Operário e a abertura do mês mariano. Então, nós teremos a Santa Missa aqui na Igreja do Carmo, às 19 horas. E teremos prosseguimento às celebrações marianas durante o mês dedicado à Nossa Mãe Santíssima, sempre às 19 horas. Também queremos chamar a atenção de todos para o resultado do sorteio que aconteceu ontem, dia 27 dos 4. Foi um sorteio em benefício à aquisição de duas mesas de altares para serem colocadas nas laterais aqui, nas capelas laterais. Uma das mesas já chegou, faltando apenas a outra. Então, o primeiro prêmio foi o de número 617, a centena. 617. Ainda não foi localizado o ganhador ou carnê de onde provém esse número. O segundo prêmio, a centena de número 156. A ganhadora foi Dona Crícia, a esposa do falecido Dr. Albérico. Foi um relógio de pulso. O terceiro prêmio, de número 540, o ganhador foi Frei Donizete, né? Foi um relógio de pulso. E o quarto prêmio, o número 841, um grilo, e o ganhador ainda não foi localizado. Estamos aguardando que a pessoa contemplada se apresente a nós. Então, o número 617, o primeiro prêmio, e o quarto prêmio, 841, os ganhadores não foram localizados ainda. Ontem foi aniversário de uma pessoa muito querida nossa, né? Uma colaboradora fiel da igreja, de modo especial aqui também, num Carmo. Então, podemos cantar os parabéns, abraçar, renovar o desejo de muita saúde e felicidade, e que o manto da Virgem Maria lhe cubra, e nossa irmã, Miralva Lima. Então podemos cantar os parabéns, né? Parabéns pra você nesta data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Miralva será abençoada, porque o Senhor vai derramar o seu amor. Miralva será abençoada, porque o Senhor vai derramar o seu amor. Derrama, Senhor, derrama, Senhor, derrama sobre ela o seu amor. Derrama, Senhor, derrama, Senhor.
O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Deus, que pela ressurreição do seu Filho único, vos deu a graça da redenção e vos tornou seus filhos, vos conceda a alegria é de sua bênção. Amém. Amém. Deus, que pela redenção de Cristo vos concedeu o dom verdadeira liberdade, por sua misericórdia vos torne participante da herança eterna. Amém. Amém. E vivendo agora retamente, possais no céu unir-vos a Deus, para o qual pela fé ressuscitastes no batismo. Amém. Amém. Pela intercessão da Virgem Maria e a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Permaneça sobre vós e permaneça para sempre. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Bom domingo e até quarta-feira às 19 horas. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Jesus ressuscitou.